E aí, pessoal? Hello! Notaram alguma coisa diferente? E aí, Rod? E aí, velho? Beleza, pessoal? Peraí. Fone caindo os pedaços. Literalmente caindo os pedaços. Rodão tá aí, tava aí. Ele disse que chegou cedo. Ele falou, boa noite! Aí ele depois, cheguei cedo! E aí, galera? Galera, seguinte. Mudou a câmera. Mudei o posicionamento da câmera por um simples motivo. Eu baixei a minha televisão. Ela era muito alta, sabe? Não sei se vocês reparavam, eu jogava assim, ó, assistindo, olhando para cima, o tempo todo para cima. É porque a minha televisão era posicionada de forma que desse espaço pro meu MacBook, né? Como meu MacBook deu problema, ali está ele. Agora eu tô usando o PC como meu principal computador de trabalho também, né? Então, resolvi baixar para poder, tipo, não detonar meu pescoço, né? Daí essa mudança, se vocês repararem a bagunça do quarto também. Deixa eu ver. A bicicleta ergométrica que tá só de enfeite aqui no quarto. Eu só afasto ela ali, eu boto ela encostada ali para poder não eu ficar navegando melhor aqui pelo quarto, navegando. Ó, já tô no clima do Subnáutica aqui. Hoje o cooler do meu Avel morreu. Vixe. Enfim. Só ajeitar isso aqui. Coisas que eu reparo quando eu olho na webcam, né? Só pra desfazer a bagunça aqui. Enfim, tem sapato meu ali, tem tudo ali. Todo mundo tem a bicicleta ergométrica, vira cabide mais. Cara, mas assim, eu deveria. Essa bicicleta ergométrica é pra me lembrar todo dia que eu deveria fazer ela. Pra me bater peso na consciência, só que. Tenho sido um cara difícil nesse sentido. Misery, se não se importa, o que foi? Foi, Rod? Você trabalha em quê? Cara, eu tenho uma produtora de vídeo. E sou professor. Quer dizer. Mas antes de tudo, eu sou publicitário. Sou publicitário e designer. Eu vou ter que fazer a bicicleta, né? Massa. Pois é, cara. Pois é, aí eu, atualmente, né? Atualmente eu tenho a produtora de vídeo que é a Volante. E. E tô dando aula num curso de games no, na Escola Porto Iracema das Artes, que é um curso técnico de games. E eu tô dando a cadeira de criação para animação. Aulas todas as quintas. Ainda durante esse mês, né? Depois vem férias e aí depois não sei. Enfim. Pois é, galera. A webcam. Tipo, a webcam um pouquinho diferente hoje aqui. Nem eu tô acostumado ainda. Mas eu vou manter ela nessa posição aqui. Vou só tirar aqui a. Tá me incomodando, cara, esse sapato aqui.
Bobagem. Bobagem, mas eu tava vendo ali na webcam ali, tava me incomodando esse sapato ali. É. Tá tudo de boa, Miz, ele só vai, é, pronto, cara. Não, é que eu olho, cara, alguma coisa aí, tipo, de repente alguma coisa me incomoda. Como eu não tenho fundo verde pra poder esconder tudo, aí eu. A minha primeira live que eu fiz jogando Rocket League no dia 25 de dezembro de 2015. 25 de dezembro de 2015 eu joguei Rocket League só pra testar, né? Esse lance de Twitch. Cara, tava uma bagunça aqui. A câmera ficou de frente também. E tipo, tinha roupa estendida, cara. Tá, é, cara, ridículo, cara, ridículo. Foi tipo, eu tava nem aí mesmo, tipo, tava fazendo só pra testar mesmo. Eu nem sabia que tinha a função do Twitch dele salvar por 30 dias, cara. Tava cheio de roupa, cara. Se duvidar, tinha cueca ali, tinha tudo ali. Favelive, foi total, cara. Total. Enfim, galera, é o seguinte, jogar o Subnautica hoje. Não tenho previsão de voltar a fazer live do Battlegrounds, do PUBG, PlayerUnknown's Battlegrounds. Não tenho previsão de voltar a fazer live dele. Eu joguei ontem, joguei bem. Matei gente e tudo. Olha aí, ó. Olha aí, até matei gente. Mas, cara, fazer live desse jogo tem sido complicado. Então tem dado muito problema em transmitir esse jogo, né? Rodar esse jogo em paralelo com o OBS, né? Então, não vou mais ficar quebrando minha cabeça com isso, não, ó. Ontem eu joguei ele numa boa, cara. Oi? Obrigado pelo follow. E eu desapareci o nome aqui. Baila BR. Baila BR, cara. Obrigado pelo follow, cara. Seja bem-vindo aí. É, peraí, que a musiquinha tá. A musiquinha tocou, mas o som não tá no meu fone. Pronto. Vocês não têm isso no YouTube? O quê? O quê no YouTube? Favelive? Favelive? Não tem, Rod. Eu não conhecia o Misery na época ainda. O quê? O quê? O quê? O quê? Tô por fora. Ah, o Vivibot resolveu funcionar hoje. Ele deu boas-vindas pelo follow. Parabéns, Vivibot. Fazia tempo que você não dava boas-vindas para os novos assinantes dos canais. A primeira live de vocês. O VOD da Favelive eu não tenho, cara. Não tenho. A minha primeira live eu não tenho. Pois é. Eu tenho algumas bem antigas minhas, mas já do XCOM. XCOM, eu joguei ainda antes. A minha primeira live foi jogando Rocket League. E depois eu joguei 2 dias, eu joguei o Titan Souls. Aí depois eu resolvi começar o XCOM, a campanha do XCOM Enemy Within. E aí foi. Aí desandou. Eu comecei a fazer quase todo dia, cara. Na época. Me empolguei, começou a dar gente e pronto. Pois é, também não. Foi um teste, cara. Foi um teste porque na época eu tava meio que descobrindo ainda mais ou menos a Twitch, ainda usava muito pouco. Acho que eu seguia dois canais. Eu seguia o daquele jogo Vainglory. O canal oficial deles e seguia, que é um MOBA para iPad, dispositivo móvel, e seguiu o Dance Gaming. Pronto, foi o meu primeiro assim. O Dance Gaming foi o primeiro canal assim mesmo assim de streamer que eu segui aqui.
Enfim, vou abrir aqui o Subnáutica. Abrir aqui o Subnáutica e meu cachorro já tá pedindo para abrir a porta. Meu Deus. Entra, Barney. Não pediu pra abrir a porta, cara. É. Enfim, acho que aqui vocês vão ver o. Ah, meu Deus, alguém chegou. Sabe o que é isso, né? Olha quem chegou aqui, ó. Preta, fica aqui. Ai, meu Deus. Só o rabo passando aqui na frente, cara. Abrindo aqui. Cheguei na hora, a preta, é, cara. É, gamer. A preta aqui passando por aqui. Ali ela. Fala, Bru! E aí, Bru? Gamer, Bru, e aí, galera? Beleza? Aparecendo, né, o jogo aí. Ok, galera, a situação é o seguinte. Eu não joguei depois daquela última live que eu fiz do Subnáutica. Nem tempo para poder fazer a série eu tive, assim. Os vídeos da série. Então eu resolvi fazer a live hoje, jogando Subnáutica, para poder continuar a buscar aquele recurso que ainda faltava para poder fazer o Prawn Suit. Então vamos lá. Um monte de stream caindo aqui. A fela da mãe. Ei, teve a estreia do comando, velho. Tem um monte de stream caindo aí, cara. Ainda bem que eu tô gravando a minha localmente aqui já por esse risco. Ah, se tem... Putz, cara, já posso imaginar. Toda hora alguém mandava. A fela da mãe. Amanhã eu vou entrar. Eu não vou falar nada, eu vou só ativar o A fela da mãe. Fala, Haroldo, beleza, cara? Beleza? Como é que tá? É.
Ei, Haroldo, tu viu o update que saiu ontem do Osiris? Parece que detonou um monte de base de gente lá. Já alteraram o terreno de novo, cara. Só falta o Zé Arbustinho, ninguém quer fazer. O Zé Arbustinho já é um pouquinho mais complexo. Muito frio aqui em São Paulo, eita. E aqui o calor de sempre. Aqui é a dependência. Quer dizer, não, mentira, mentira, eu não posso falar isso. Eu não posso falar isso porque desde sábado tem chovido intensamente aqui. Achei até essa chuva aqui é reflexo dessas chuvas pesadas que estão tendo em Pernambuco também. E aí o clima deu uma aliviada, viu? Eu posso dizer que esses dias estava bem mais agradável. Aqui tem alagado. Ei, galera, de onde vocês são? Assim, alguns eu já sei, né? Mas coloquem aí no chat. Coloquem aí no chat aí. Que cidade e estado cada um é aí. Coloquem aí. Não só pra mim ficar sabendo, mas pra todo mundo aqui que tá vendo. Minas, São Paulo. Fala, Mambo. E aí, Mambo, beleza? Atualmente Cascavel, no Paranazi. São Paulo, São Paulo, é. Que Fortaleza, Ceará aqui. Fortaleza, Ceará aqui. Não sei se vocês repararam naquela live do. Aquela live histórica lá do. De sexta-feira passada. O Dark que tava jogando com a gente tá bem, bem. Ele, se eu não me engano, cara, ele era aqui de Ceará também, até pela voz, cara. Eu fui mostrar o vídeo pra minha irmã, minha irmã, cara, jogar com cearense é bom demais, né? Dá pra perceber na hora. Se eu não me engano, ele é daqui. Low, até a SL caiu? Nossa! Sim! Ei, eu fiquei naquela região que tem o. Bora ali, bora ver, bora ver. Vocês sabem o que é que tem aqui, né? Tá salvo o jogo, peraí. O que é que tem aqui? Só para vocês, ver se ele aparece. Cadê ele? Ah, tá ali ele. Hello, my friend. Hello, how are you? Eu vou trocar logo a energia para dar o fora daqui. Hello. Hello, se eu morrer, eu dou reset. Tchau. Ai, não. Tchau. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Corre, miserável. Sai! Não é que eu sobrevivi, cara? Não vou nem precisar reiniciar aqui.
the heck? Peraí, o que é aquilo? Ah, ai! Filho da mãe! Não, não é isso não, não consultou não, cara. 3. Fragmento de usina térmica, isso aqui eu já tenho. Ah, fela da mãe. Ah, fela da mãe. Ai, sobe. Sobe. Eu vou morrer. I'm gonna die. Ai, ai, ai. Não morri. Não morri. Cadê? Welcome aboard. Deixa eu ver. All systems online. Fala, Zula. Ixi, Zula, já não consigo ver tuas mensagens aqui. Já foi. Já levou time out aqui do bot, cara. Cuidado com o bot, cara. Fala, VT Watch. Ah, fela da mãe. Vocês hoje abusaram desse comando lá na live do velho, hein? Tô sabendo, hein? Essa minha voz fanhosa. A voz fanhosa. Deixa eu ver. Hoje eu escutei o miserável o dia todo na live. Misery vai mandar DMCA pra mim. Errou o emote, gamer. É velho. Misery, não vai por aqui o afela da mãe? Como é que eu... Eu tenho que ver as possibilidades dos meus bots, né? Que eu uso. Enfim. Bota no aviso de bits. Afela da mãe! Misery, tá jogando em qual qualidade gráfica? Cara, minha qualidade gráfica é a recomendada. Recomendada. Que é... É boa. Só que ela tem uma qualidade gráfica maior. Que é bem pesada. E eu uso a qualidade da água média. A qualidade da água alta, a água fica incrível, mas pesa também. Dá umas travadas federais. Ia dar beat sem parar. Rapaz. Bem, eu queria mudar do Beat Boss, cara. Já pensou se eu... Será que dá pra mudar o do Beat Boss, o som do Beat Boss? A fela da mãe! Toda vez que o Beat Boss levar uma porrada, é um afela da mãe, cara. Me alimentar. Ok. Tá. O Bato... É, o Bato BR, ele tinha me passado umas coordenadas... Eu vou dar um alt tab da morte, o alt tab da morte, para ver essas coordenadas. Por favor, alguém copia essas coordenadas aí no chat para mim, que eu vou ler aqui. Eu vou ler as coordenadas e alguém coloca aí no chat, por favor. Deixa eu dei um alt tab da morte aqui. Até agora o jogo não morreu, não travou nada. Deixa eu ver aqui. Tá aqui. Bato. Ele mandou aqui. Menos 1379,3. Menos 1379,3. Vírgula. Menos 622,4. Vírgula. Menos 317,1. Tá foda copiar isso daí, né? Cara, não precisa copiar não. Eu mesmo vou copiar, já que eu tô com ele aberto aqui no computador. Pera aí. A fela da mãe. É esse mesmo que eu li?
Deixa eu ver, o Zula colocou. Isso, Zula. Valeu, Zula. Esse mesmo. Pronto. Falar nisso, preciso dar beats pro Misery. Show, valeu, cara. É. Só que é menos, é. Menos 622. É exatamente esse que o Zula e que o velho colocaram aí. É, pronto. O Bato me passou essas coordenadas, então vamos lá. Hã? Warning, cavitating. Onde é que eu tô? Menos 968. Eu queria saber me guiar bem direitinho, cara, por essas coordenadas aqui. Tipo, menos 968.4, menos. Ok. Eu vou ter que passar por aquele peixe, é? Oh, meu Deus. Tem que ter cuidado, viu, pra não chamar a atenção dele. Eu vou. Aqui tá aumentando. Menos 1.379. Ó, tá ali ele, tá ali o. Peraí. Rig for silent running. Tem que ir no silent running aqui pra poder. Ah, o do meio é profundidade. Do meio é profundidade, tá. O do meio é profundidade. Eu tava confundindo. Peraí. Cadê o peixão? Ali ele, ó. Tá menos. Qualquer coisa. Tô na miséria de miserins. Faz chover, miséria. Faz chover, miserável. Bem. É, tem as recompensas aí. Peço as recompensas. Lembrando, galera, que tem o um sorteio miserável, viu? Ainda não completou os 25 mil miserins, viu, pessoal? Ainda não completou. Explode. Hã?
Não. Como é que eu volto? Ok. Tu pediu? Alguém pediu? Alguém pediu? Foi mal, galera. Não tocou a musiquinha, eu não ouvi. Eu não ouvi a música do Revlo. Chove miserins. Tá, peraí, foi mal, foi mal. Deixa eu. Pô, Revlo, não faz isso comigo não, cara. Eu sei que o Revlo está com os dias contados, né? Mas. Hã? Ó. Agora apareceu aqui. Alô, Misery! Beleza, gamer. Beleza, beleza. Ok. Chove miserins do Mambo aqui. Ok. Seu pedido é uma ordem. Fala, Messi. Chegou na hora que vai chover miserins, ó. Bônus all 200. Ok. Ok, vamos lá. Continuar aqui seguindo as coordenadas aqui. Ok. Pera aí, que tem uma janela aparecendo aí, né, galera? Ah, meu Deus. Faça isso comigo não, jogo. Logo aí, Misery. Foi mal, foi mal, foi mal. Tá. Essa. Destaca, eu vou deixar de usar esse stream pro, já era pra eu ter deixado há muito tempo, cara. É só pras notificações de follow, porque preguiça de mudar pro Streamlabs, já que eu já usava ele. As notificações de follow, criar nova. A fela da mãe. Como assim, caramba? Foi, foi. Show. Caramba, cara. Ei, Mambo. Mambo, eu coloquei um limite no Gamble porque eu já vi gente tipo de perder 8 mil, acho que foi 8 mil miserins, cara. Zerou. Então, cara, eu não criei o Gamble pra isso, por isso que eu botei o limite, cara. Aperta F12 e coloca o texto aí. É. Então, não quero deixar vocês sem miserins, cara. Não! Eu tô me distanciando no primeiro número aí. Pra caramba! Pra caramba mesmo! Eu sou do tipo que gosta de aventuras. Peraí, deixa eu ver aqui. É menos 317. Tá, menos 317.
Não vou tentar. Eita! Olha aí o gamer, ó. Apostou 400 e ganhou. Olha aí o gamer, se deu bem, cara. Oi, é por aqui, viu? Não é por nada não, mas é por aqui. Menos 317. Perdi as coordenadas. Tá aqui, achei. Menos. Oi, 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 já pediram recompensa. Já pediram recompensa. Só emotes no chat. Cara, é a primeira vez, cara. É a primeira vez que pedem esse. Durante 2 minutos só tem só pode escrever emote aí no aí, ó. Tá no modo só emote, cara. Se comuniquem aí. É a primeira vez que pedem isso daqui. Tá, voltando aqui as coordenadas. Eu tô perto. É, quantas profundidades? 622 é? É, 622. Vamos descer por aqui. É por aqui, viu? Nossa, cara, cadê? Tem nada no fundo aqui, não? Opa! Valeu, meu Deus! O fundo. Pera aí, que o fundo apareceu de uma vez, cara! Pera aí, já foi isso! Pera aí, pera aí, pera aí! Valeu, meu Deus do céu! Ah, meu Deus, tá aparecendo. Tá parecendo Battlegrounds isso daqui, cara. E eu não bati, cara. Eu não bati. Ou eu bati? Olha quem tá aí. Ah, miserável. Pera aí, eu bati? Eu bati. Ah, para de apertar o botão errado, cara. Rapaz, eu entrei dentro de uma caverna porque o cenário não renderizou pra mim. É sério isso? Meu Deus, cara! É sério isso, cara? Eu entrei dentro de uma caverna porque o cenário não renderizou. Ai, meu Deus. Aí eu tô lascado, cara. É o Battlegrounds, a vingança aqui. Oh, cara, o chat vira um caos, cara. Acabou. Nem sabia que existia essa opção de emote only, é. Coisas que o Revlo permite. Cara, eu tô preocupado agora porque. Estaria eu dentro de uma caverna? Deixar no modo Silent Running, né? Como
Comer alguma coisa. Eita! Eita, Dom! Quantos bits? Eita! Deixa eu ver aqui. Bits, valeu, Dom. Valeu, cara. Eu já tava apontando pra lá, acostumado com a câmera naquela posição. Agora eu vou ter que me acostumar com essa daqui. Ei, Dom, valeu, cara. Leu os emotes agora. Eu tô tentando interpretar aqui os emotes aqui. Eu tô medindo, apareceu com o do Future Man. O copo tava vazio ainda, pois é, cara. Eita, o Gamble hoje tá bom, viu, pra galera. O Mambo acabou de levar 800 miserinhos também no Gamble aí. Ok, vamos lá. Peraí, eu tô com aquele capacete e o rebriefer, né? Ok. Vamos dar uma olhada aqui nessa região. Ah, não. Sai, fela da mãe. Não, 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 não. É sério isso? Isso é uma caverna? Como é que eu desci aqui? Ah, sai, caramba. Não, é uma caverna não. Mesmo assim, eu desci o submarino numa posição horrível. E eu tenho que descer mais, né? Ah. Esse cogumelo branco. Opa. Ah, quartzo. Não, não é quartzo que eu quero pegar. Eu quero pegar isso daqui. Óleo sanguíneo. Mas não é óleo sanguíneo que eu quero. Peraí. O que eu quero é outra coisa. Óleo já, peraí. Não? Abre, não? Ah, oh, meu Deus. Welcome aboard, Captain. All systems online. Tá, eu vou ter que descer com o submarino mais ainda, cara. Ou eu posso ir com... Não, eu vou com o submarino mesmo. Eu vou tentar descer ali. Fala, Bato. E aí, cara, beleza? Cara, hoje que eu tô continuando e cheguei naquelas coordenadas que tu me deu. Ah, não jogava desde aquele dia. Aí eu tô indo nessas coordenadas. O Messi perdeu no Gamble. O gamer foi de novo, perdeu de novo também. Se tirar 100, tu ganha triplicado, né?
É, se tirar 100, ganha. Nessa região tem muito Orelsec. É, pois é, eu vim aqui até para poder olhar direitinho. Eu peguei isso aqui, esse óleo sanguíneo. É, que é isso? Crab's Quid Egg. Aqui. Aerogel. Aerogel. Ok. Eu montei o fabricador aqui. Montei, né? Não sei nem se eu preciso disso aqui. Eu vou dar mais uma olhada aqui. Só pra saber onde é que eu posso descer com o. Ah, é logo aqui, ó. Sai, miserável. E eu vou arriscar descer com o Cyclops aqui. Ou uma coisa que eu posso fazer é descer com o. É isso? É isso! É isso! Já eu sei, já achei um. É isso que eu preciso. Valeu, Bato. Valeu, valeu, valeu. Deu as coordenadas precisas aqui. Eu vou descer. O Cyclops, ele aguenta até 500 metros. Então vou com o Cyclops até 500 metros. O Simoff, quer dizer, Simoff. Ele 200 metros só? Eu não tenho upgrade dele, não? Caramba! E agora trava o jogo pra mim. Oh, meu Deus. Caramba, quase que eu faço besteira agora aqui. Eu não botei o upgrade nele, cara. Como assim que eu não botei o upgrade nele de profundidade? Tem que colocar. É bug? Pois é, cara, eu tinha, cara. Eu tinha o. Agora aguento 500 metros. Porra! Lagando um bocado. Nossa, cara, quase me fez. Esse bug quase me fez perder o. O Simoff, cara. Caution. Passing safe depth. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Hello, my friend. Não, não faça nada comigo, não. Hello, my friend. Eu
fico com medo do Cyclops aqui, sinceramente. Pera aí. Tem que pelo menos ficar, deixar a cor amarela da profundidade ali, porque eu não confio, cara. Mais. Ok. Aí, pega. Eu nem vi quantos eu precisava. Opa! Sem guia elétrica aí, ela não ataca não, né? Mas se eu encostar nela, ah, ela pode atacar se eu chegar muito perto. OK. Ah, meu Deus. O bicho tá me atacando, cara. Peraí. Cadê meu Simoff, caramba? Ele me tirou de dentro do Simoff, foi? Cadê o Simoff? Para de... Ali. Mais ali. Eu tenho que olhar quantos eu preciso. Peguei outro. Aquela travada federal. O que é isso aqui? Cristal de óxido de alumínio. Aproveitar e pegar também. Isso daqui, o que é? Não é algo que eu deva nadar dentro, definitivamente. Ah, meu Deus. Tá. Ah, meu Deus. Cara, vou pegar medkit, ó. O Miser é doido, ele vai. Ele podendo ir no submarino, tava mais seguro. Vou pegar medkit aqui, eu vou salvar, né, o jogo também, claro, óbvio. Medkit. Ah, não acredito que não tem medkit aqui. Ah, tem.
Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Não tô entendendo nada. Nunca tinha ouvido falar do game antes. Do Subnáutica, sério? É, só nas lives do Miser. Essa música aí é envolvente. Subnautica é famoso no Survival, é. Sou mais o The Long Dark. Cara, eu adoro ambos, cara. Tipo, o The Long Dark é uma experiência. Assim. É pelo desafio de sobrevivência mesmo, sabe? Mais do que a parte de exploração. Esse daqui, ele é mais pela exploração. Que eu gosto dele, assim. Mas ele é um ótimo survival também. Mas o grande lance dele é realmente a exploração. Se bem, a exploração no The Long Dark é interessante também. É legal e tem uns lugares bem legais para você explorar. Mas você tá tão, tipo, preocupado em sobreviver lá, até porque é permadeath, que a exploração fica, tipo, qual é o próximo lugar que eu consigo chegar para poder encontrar recursos, né? Eu não acho paradão enjoativo. Não, eu adoro. Eu adoro. Ixi, tem um dano ali no casco, ó. Esse lado. Sai pra lá, bicho chato. Welcome aboard, Captain. All systems online. Deu pra comer 8, ó. Sem levar dano. Vou pegar água. Mas não vou tomar agora, não. Tá, vou voltar lá pro. Que pistola é essa? É, na verdade, isso daqui não é pistola. É uma ferramenta de reparos. Uma ferramenta de reparos, essa aqui. Vou pegar mais daquele bicho. Sei nem se ele serve para alguma outra coisa além do. Além de fazer o cross. Ah, miserável. Ele teleporta a gente. Ele teleporta a gente até de dentro da. De dentro do Simoth. Não. Mas rapaz, tem umas partes profundas aqui, viu? Quase 670 metros de profundidade. 671 agora. Ele tá travando pra caramba, cara. Normalmente esse jogo trava quando ele tá renderizando pela primeira vez o cenário.
Ó, oh, aquela enguia. Ai, sai! Não, ela tá me atacando, cara. Pera aí, eu vou voltar. Ah, não. Ih, cara. Putz, por onde é que eu volto, cara? Ah, meu Deus. Cadê a saída disso daqui? Morri. Que pariu. Vou morrer. Vai, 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 vai. Vai. Welcome aboard, Captain. Vela da mãe. Que barulho é esse? Hã? Não acredito que esse bicho... O Marte Ataca tá aqui, ó. Já assistiram Marte Ataca? Lembra dos alienígenas no Marte Ataca? Ó, parece ele, ó. Fela da mãe. O que é aquilo ali? Dá uma tá mergulhado naquele negócio que dá dano. Cara, essa região é massa, viu? Essa aqui é The Lost River, né? Tem uma base aqui, né? Vixe, sem energia, caramba. Ai, meu Deus. Que pariu. Aí a outra bateria que eu tenho é 7%, cara. Ah, meu Deus. Beat Boss. Ah, mataram o Beat Boss? Eita! Cadê? Cadê? Eu subi, eu passei dele, cara. Acabou a brincadeira aqui. Voltar pro submarino. Pera aí, eu tenho um negócio de marcar aqui, porque isso aqui é a entrada do The Lost River aqui. Eu tenho que marcar isso daqui. Tenho que marcar essa área. Acabei de matar um peixe atropelado. Ali. Ok. Sem bater, animal. Eita! Nossa! Caramba! Ei, Messi! Foi uma pancada, viu? Tu deu um hit kill, cara. Tu deu um hit kill agora no Beat Boss, cara. Valeu! Foi bonito. Queria esperar um pouco, mas não deu. Valeu, cara. Valeuzão. É, deixa eu ver aqui. Em falar em Flash, vai pegar o Injustice 2, Misery? Não. Ou você não está em console? Não, não estou em console. Estou no PC. PC. Explore a região. É, o Bato tá recomendando para explorar a região. Marte Ataca é bom demais. Parece o Marte Ataca. E colocaram no Reddit, cara, essa semana, cara. Fizeram a comparação dele com o Marte Ataca, cara. Porque parece demais, cara. Porque o Marte Ataca é tipo... É só um capacete, aí tem o cérebro e os olhão, assim. Do alienígena.
Tá, deixa eu salvar. O Bato tá recomendando explorar a região, mas deixa eu ver o que é que eu tenho aqui de recurso aqui, porque seria ótimo explorar essa região com o Prawn Suit, né? Deixa eu ver quantos eu preciso para poder fazer o Prawn Suit. Só dois. O aerogel a gente faz do gelsec, é? Do gelsac. Cadê o aerogel? O próprio gelsec já é o aerogel. Não é, né? Porque aqui. Peraí. Ah, aerogel. Gelsec e cristal de óxido de alumínio. Eu preciso de dois. Eu tô com dois. Ah, eu tenho o suficiente, então. Justamente aqui agora. Mas seria bom eu pegar mais, né? Peraí. Já vou até fazer, cara. Tá aqui, o aerogel é aqui. Aqui, aerogel. Se move com seu upgrade, leva ele para 900 metros. É. Também, também. E é o mesmo upgrade que serve pro Prawn Suit, né? Ok. Para fazer o upgrade, eu tenho que voltar lá na base, né? Eu tenho que fazer o Cyclops. Eu já tenho esse MK2. Cyclops não, é o do Seamoth. É esse daqui, eu já tenho um MK2. Esse aqui é o MK3. Aí eu faço lá na. Naquela máquina que eu tenho lá na base. Eu preciso de três barras de plastil, um cristal de óxido de alumínio e um chip de computador. É fácil fazer. Agora deixa eu ver se eu trouxe algum sinalizador aqui. Ó, cristal de óxido de alumínio, já tenho aqui, ó. Eu não fiz sinalizador. Tá, sinalizador eu preciso de fio de cobre e titânio. Fala, Luiz. E aí, Luiz, beleza? Good night. Cheguei, miseráveis. Luiz e Cop. E aí, Luiz e Cop? Os moderadores são Cop também. Então, tipo, é Luiz e Cop, Juninho Cop, Dom Medina Cop. Ok. Tá, eu. Malha de fibra eu trouxe aqui. Trouxe. Ou é fio de cobre? Fio de cobre, né? Minério de cobre. Eu não vou conseguir minério de cobre aqui. Será que eu tenho aqui já guardado? Diamante. Eu não tenho guardado minério de cobre aqui.
Será que consigo minério de cobre nessa região, hein? Pera aí, eu tô com ideia. Tô com ideia. Eu vou deixar o Simoff aqui. É, eu vou deixar o Simoff aqui e vou lá na base com o. Com o Cyclops. O Simoff fica lá, eu não tô dentro do Simoff, eu acho que ele não vai ser atacado, né? Por nada. Eu vou lá na base e depois volto pra cá. Ai, caramba. Nessa região, só em Lost River e é onde fica Big Tree. Boa noite, Luiz. Só avisando, você vai cair. Pois tente, mas... Atualização de 10 GB no Street Fighter V. Ah, sim, eu acho que... Não sei... Foi o Zula que perguntou. O Zula perguntou sobre o Injustice 2. Cara, não... Jogo de luta não é minha praia, não. É, não mais. Já tive minha época, já. Inclusive, eu teria curiosidade pelo Tekken 7. Por ser um jogo de luta diferente, né? Por ele não ser exatamente 2D. Mas assim, o jogo de luta que eu mais gostei na vida é o Soul Calibur 2. Aliás, eu gostava muito do Soul Calibur 1 e do Soul Calibur 2. Eu tive o Soul Calibur 1 no Dreamcast e tive o Soul Calibur 2 no GameCube. Não é ali. The head standard. Pra cá. Warning, counterfeit. Flagged emergency speed. Eu vou andar bem alto, tipo, sem descer muito, e aí eu vou botar na velocidade máxima. Eu acho que não vai ter nenhum peixe mais agressivo nessa profundidade, não. Não, eu não fiz isso, cara. Eu preciso do Cyclops. Agora que eu tô me tocando. Eu preciso do Cyclops por causa do módulo que eu vou evoluir. Cyclops não, do Simoff. Eu preciso ir com ele, é o contrário. Eu devia ter deixado o... Ai, meu Deus do céu. Eu devia ter deixado o Simoff lá... E com o Cyclops. Eu tô só errando o nome. Eu devia ter deixado o Simoff. Cara, para. Cyclops é o submarino grande. Simoff é o submarino pequeno. Eu devia ter voltado com o submarino pequeno, Simoff, e devia ter deixado o Cyclops lá, o grandão. Por quê? Porque eu vou evoluir o módulo do Simoff, não do Cyclops. E eu preciso do módulo dele, módulo de pressão, e tá nele, né? Animal. Tá, cadê agora o... Ah, meu Deus, peraí.
Cadê o. Eu não consigo ver não aqui. Cadê o submarino, cara? É por aqui, né? Descendo aqui. Por que que ele não aparece pra mim agora aqui? Tá tão distante agora? Era pra aparecer, não? Não era pra apertar aí. O Simorf verde. Vixe, Maria, eu tinha deixado o chat aqui em outro lugar aqui. Vocês falaram que só depois. Zula. Ele falou: vou dar uma saída aqui. Talvez eu volte a tempo. Falou, Misery. Valeu, Zula. Até mais, cara. Fala, seu destino, beleza, cara? Ó, Games Curitiba. E aí, seu destino, beleza? Eu tô vazando também, se não me matam. Beleza, Messi. Valeu, cara. Boa noite, cara. E valeu pelo. Valeu pelo. Pelos beats. Por ter assumido o beat boss. Parabéns, né? Tá, peraí, eu tenho que. Ah não, cara, peraí, e agora, cara, como é que eu vou achar o se o. Fiz besteira. Tem alguém me atacando, é? Vixe, cara, estão atacando, cara. Peraí. Vou ver se tem que deixar no modo Silent Running, porque senão eles. Agora. Vixe, olha esses destroços aqui que eu encontrei. Será que eu já vim aqui, hein? Por que que não tá aparecendo no mapa, no, aqui pra mim, o Simoth? Se ele tá marcado no meu. Oh, meu Deus, só tô fazendo besteira, cara. Já saí sem bateria. Agora tá. Hã? Não acredito nisso, não. Eu tinha. Claro que eu não tava achando Simoth, cara. Porque ele tava dentro do submarino o tempo todo. Eu jurava que tinha deixado ele lá, ó. Ai, meu Deus do céu. Ai, que burro. Parece que nas próximas atualizações vão incluir novos submarinos grandes. Sério, Bato? Porra! Caramba, não esperava por isso não, viu? Eu era bom com aquele ninja do Soul Calibur. Bloody Roar. Bloody Roar eu sei qual é, mas eu nunca joguei não.
O Soul Calibur, eu era bom com aquele samurai, cara, da espadona, assim. Meu Deus, cara, o Simoth tava o tempo todo aqui. Galera, eu tenho um problema agora. Eu queria marcar aquela região. Como eu tô próximo dela, eu vou fazer um sinalizador, tentar achar alguma coisa aqui pra poder. Tô meio desorientado também, né? Porque eu tenho que pegar a bateria. Ok. Trocar a fonte de bateria. Tirar. Desculpa, galera, eu tô meio lesado hoje. Ok. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu preciso, para fazer um sinalizador, eu preciso de fio de cobre e titânio. Fio de cobre eu faço com minério de cobre. Eu não tenho aqui na nave, então eu vou procurar aqui, ver se tem por aqui. Tem algum chumbo? Minério de cobre, olha aí. Isso aqui é um ovo, é? Ovo eu pego. Ó, tem uma entrada aqui. Titânio. Aproveitar que eu morri, agora eu lembrei de uma coisa. Naquela hora que eu salvei ainda lá. Então eu vou reiniciar, ó, galera. Naquela hora que eu morri, que eu salvei o jogo, eu ainda tava lá. Agora que eu tô me lembrando disso, cara. Aquela planta ali, ela queima. Acabei encostando nela. Saí para o menu principal. Sim. Pelos modelos que mostram, são três ou quatro. Será que não é uma modificação para o Cyclops? Tu modificar o Cyclops? Porque assim, tipo, botar mais submarinos grandes para quê? Tipo, qual a necessidade? Acho que podia ser tipo umas skins, não é nem skin mesmo, não. É tipo uma modificação assim. Tipo, dando classe para ele. Se você quer o Cyclops mais para mais veloz, mais compacto, veloz. Se você quer ele mais para com maior compartimento de carga. Tô só viajando aqui nas ideias. E aí, galera, alguém que chegou aí, que tá assistindo aí agora, chegou pelo soube da live, pelo vídeo que eu coloquei no YouTube? Quer dizer, eu coloquei só uma chamada. Hoje, pela primeira vez, eu fiz uma chamada lá no YouTube que eu quero fazer em toda live. Tipo, toda vez que eu entrar em live, aí eu publicar essa chamada lá. Só para saber mesmo. Se alguém chegou pelo aviso lá do YouTube. Tu, Bato? Massa, cara. Cada submarino tem uma função diferente.
Massa. Pô, tô curioso pra saber, ó, disso. Eu tava olhando aqui pra caneca e tava lembrando daquela. Teve uma doação de bits que o Rod fez, que ele botou um ícone aí, um emoji, né? Um emoji aí que ele bugou a caneca. Ele tem tipo uma animaçãozinha assim, ele fica piscando e ele tava bugando a caneca. Enfim, tô carregando de novo aqui. Deve ver. Eu tinha salvo o jogo ainda naquela região. Foi esse daí. Foi esse daí, Blue. Fica a dica. Cuidado. Cuidado ao usarem esse ícone. Ele buga. São 10h43 já, cara. Tô naquela região ainda? Tô. Ufa. Ainda bem. Entrar no modo Silent Running. Rig for silent running. Ok. Aqui. Beleza, foi naquela hora que eu saí mesmo, ó. Ainda bem. Tô tranquilo. Daí agora eu vou fazer o seguinte. O Cyclops já tá aqui, né? Já tá aqui. O Cyclops. Cyclops não, galera. Eu tô. Cara, o tanto de vez que eu já troquei hoje o Cyclops pelo. Ah não, quando ele. Rig for silent running. Tá, eu vou ver. Eu vou subir. Só que eu não tenho. Ok. Fazer logo essas duas. Dois aerogels. E aí, Dom? E aí, galera, reforçando aquele lance que eu falei, né? Eu não tenho previsão de voltar a fazer live do Battlegrounds, por mais que eu esteja adorando o jogo. Eu consigo rodar ele muito bem fora da live. Isso é fato. Fato verídico. Eu tô rodando ele muito bem fora da live. Ontem mesmo joguei. E. Mas assim. Infelizmente. Quando chega na hora da live, ele em paralelo com o OBS. Não tá dando.
Viu, Dom? Mas depois a gente joga, cara. Tá, o que que eu vou fazer? Eu vou atrás de minério de cobre. Minério de cobre vai ser difícil achar aqui. Subir um. Pera aí, será que tem aqui nesses diamante? Essas pedras de basalto. Pera aí, cadê? Lagando, que é aquilo ali? Uraninita. Vou procurar minério de cobre aqui mesmo. Não sei se essa região tem, não, mas enfim. Eu vou andar um pouquinho na direção da minha base, porque lá eu sei que tem. Quanto mais a direção da minha base, eu sei que tem. Vou pegar oxigênio aqui. Preciso de ouro. Compensador de pressão do Cyclops. Já tenho. Ó, aqui eu acho que já tem, viu? Ó, tem essas pedras aqui, ó. Pedra de calcário, titânio. Acho que vai ter minério de cobre aqui. Minério de cobre, pronto. Chumbo. Lítio. Outro minério de cobre. Fala, Hacker Rodrigo. E aí, cara? Tá com medo de levar time out, é, cara? O Hacker Rodrigo ficou traumatizado, cara. Com medo de levar time out, cara. Só de zoeira, cara. Ah, titânio. Mais minério de. Eu vou pegar mais, cara. Vou pegar. Titânio. Esses bichos aqui atacam essas plantas. Essas plantas atacam. Ah,
Inventário cheio. Tirar esse ouro. Pegar esse daqui que caiu aqui. Chumbo também. Vai. Pronto. Vou só pegar oxigênio e voltar lá pro submarino. Aí eu vou fazer o contrário. Vou deixar o Simó. Aí ia trocar de novo. Eu vou deixar o Cyclops e vou com o Simoff lá pra base. Ter medo de time out é saudável. Entrei bem de boa, nem tarde zoeira. Quando tô te atirando, que dá pra dar até ban. Aí sei lá que não faz. Tava zoando sim, cara. Tá, é porque o Hack Rodrigo, ele já chegou no estado de zoeira que ele nem se percebe, cara, quando tá zoando. Nem lembro o que foi, sinceramente. Ok, hora de mergulhar. Bora. Let's go. Hello, my friends. Tua cadela tinha morrido? Sério? Naquele dia? Chica. Ok, tá. Vou guardar essas coisas aqui. Cara, ouro, cara. Ouro. Tá, aqui, barra de plastil, cristal de óxido de alumínio. Chip de computador. Eu guardei um cristal de óxido de alumínio, não foi? Chip de computador. Peraí, eu tava. What the fuck? Pra que que eu tava pegando o. Minério de cobre? Eu ia fazer o quê? Eu tô ficando doido, né? É o chip de computador? Não, né? Bem, eu ia fazer o Prawn Suit. Eu tava coletando o aerogel. Fiz o aerogel já. Aí depois, não, vou fazer o compensador de pressão do Cyclops. Aí eu tenho o MK2 já lá. Aí barra de plastil, posso fazer. Cristal de óxido de alumínio, eu tenho chip de computador. Chip de computador.
É pra eu saber já decorado isso, o chip de computador. O chip de computador. Ah, agora eu posso fazer fio de cobre. O chip de computador, ele precisa de fio de cobre. Era por isso? Tá faltando amostra de tablete coral. Mas isso aqui eu posso voltar lá e fazer. Ok. Então vou fazer as barras de plastil aqui. Barra de plastil. Preciso de lítio. Aproveitar que peguei lítio, né? Titânio e lítio. Precisa de quantas, hein? Ah, morreu o segundo agora. Não naquele, mas estava bem ruim. Acho que algum animal deu caco de vidro. Só pode. Morreu o segundo agora. Foi repentino? Foi? O da minha irmã foi desse jeito, cara. Agora sim. É um pastor alemão. Ela tinha dois Rottweiler e um pastor alemão. Mas o dela, eles acreditam, foi um animal peçonhento. Tipo de computador, dá pra fazer. A barra de plastil são três. Ah, peraí. Três barras de plastil. Eu já tenho umas aqui, mas eu vou ter que fazer mais, porque esses aqui eu tinha guardado pra... É, eu tenho aqui já. Uma barra de plastil. Eu tinha guardado pra fazer o... Para um switch. Ok. Então vou ter que coletar mais. Titânio. Sempre precisa, né? Aí eu preciso de. Lítio eu tenho. Três lítio. Eu peguei chumbo. Cadê o lítio que eu peguei naquela hora? Lítio, tá aqui. Eu peguei dois só. Então vou voltar lá. E aí, Lancaster, beleza, cara? Tranquilo? LP, tu e o Luiz estão que estão nos beats. Tu tem que farmar beats também, cara. Raquel Rodrigo.
Aprende aí com eles como é que farma bits aí. Falta uma barra de plastil. E o chip de computador eu preciso de. Amostra de coral, né? Será que consigo tudo ali em cima? Eu já levo tudo isso pronto já só pra montar lá na base. É, mostra a tabela de coral. Travada. Misery, depois de ficar infectado lá da base alienígena, tem como se curar? Tem. Tem sim. Eu não tenho certeza se já está implementado no jogo a cura. Mas tem. Isso daí vai estar na história do jogo. Você vai poder se curar, sim. Misery, cara, já tentei, mas aqui não vai, não carrega nem a pau. Cadê, cara? Preciso de mais um lítio. Cadê? Essa escuridão aqui, como é que vê? Bem, vai me dar titânio, então vale. Vou especificamente pegar lítio aqui e tentar pegar mais titânio para poder fazer logo os. Cadê? Um pouquinho mais para trás, hein? Eu peguei lítio por aqui. Tem lítio grande ali, ó. Tem por aqui. Aqui o que é? Oxi!
Cadê o lítio, cara? Que eu peguei naquela hora aqui. Droga, tô sem água, cara. Caramba, eu tinha pego lítio ali, cara. Galera, lembrando do sorteio miserável, ainda não completou a meta de 25 mil miserins. Vocês podem clicar aí no link aí que apareceu aí, ó, para vocês tornarem realidade o sorteio de um jogo que eu ainda vou escolher na faixa dos 40 reais. Eu queria ouro, cara. Eu quero lítio. Um. Só preciso de um. E tinha aqui, cara. Tinha aqui nessa região. Ó, tem até um grande, ó. Cadê? Que isso? Minério de mercúrio? Puta. Não, sério, tinha um lítio aqui. Tinha lítio. Porque aí eu posso completar as duas coisas que eu quero fazer agora. Fazer o Prawn Suit e fazer... Eu tô com sede, eu vou ter que voltar lá por causa da sede. Opa, opa, opa. Achei. Achei. Pronto, vou voltar lá. Ok. Se eu visse mais um aqui pelo caminho, eu iria pegar. Vou subir, pegar oxigênio e mergulhar pra poder. Eu preciso beber água urgente. Let's go. Que pinóia é essa? Eita! 666 de miserins, cara. É, tem um limite individual para todo, para cada um de 2.500 miserins. Se 10 pessoas investirem 2.500 miserins, tá fechado o sorteio. Falta menos, né? Falta menos a metade, cara. Ah, eu tô lembrado pra que eu tava querendo o minério de cobre. Era pra fazer o sinalizador. Era o sinalizador, cara. Welcome aboard, Captain. All systems online. Aqui, ó. Sinalizador. Um fio de cobre e um titânio. Por isso que eu fiz fio de cobre. Eu
fazer outro fio de cobre porque eu vou precisar. Fala, Lord Zeus. Beleza, cara? Tranquilo? Como doa. Pois é, o Lord Zeus... Lord Zeus tá mal de miserins. Galera, vou dar um bônus all aí pra todo mundo que estiver assistindo. 200 miserins. Ok? Aí eu podia ter pego mais titânio, né? Tá, deixa eu colocar... Ah, bem, ele me fez um favor, ele me jogou mais pra perto onde eu queria. Eu não bebi água. Ai, caramba. Eu não fiz isso. O que foi que eu perdi, cara? O que foi que eu perdi? Eu não perdi muita coisa não, né? Eu esqueci de beber água. Quase que eu ponho tudo a perder agora aqui. Por que que eu tô com a cabeça, hein? A entrada pro The Lost River é por aqui. Aqui. Aqui, vou colocar aqui o sinalizador aqui. Tem alguma coisa me atacando. Esses peixes chatos. Não, editar rótulo. Ai, eu não sei nem se é Lost River aqui. Ai! Acho que não é Lost River, mas enfim, eu coloquei aí. Esse caminho vai me levar pra Lost River. Coloquei o sinalizador ali. Beleza. Depois eu vou voltar para poder explorar essa região. Ok. Conseguiram? Fiz minha contribuição no site. Massa, Lord Zeus. Conseguiram bater a meta? Show. Em breve, fique de olho lá no Discord. Lá no Discord. Quem não tá no Discord? Assim, se alguém ainda não estiver no Discord, assine lá, que eu vou colocar as informações de sorteio por lá primeiro. Meu Deus. Ok, vamos dar o fora daqui. Já coloquei o sinalizador, depois eu volto pra cá. Agora eu vou fazer o Prawn Switch. E fazer o... aquela melhoria do Simoff. Só dando uma olhada aqui, o Simoff está aqui, né? Só conferindo aqui, ó. Simoff tá aqui. Só conferindo. Um pouco.
Vamos lá. The head is standing. Warning, counterfeit. Pois é. Não sei se o Lord Zeus já faz parte, cara, lá do Discord, viu? Viu, Lord Zeus? Acompanha lá no Discord que eu vou anunciar por lá primeiro a questão do sorteio. Vou tentar confirmar já o jogo do sorteio até domingo. Até domingo eu vou tentar confirmar isso daí. A head flagged emergency speed. Lo perdi novamente. Massa, Lord Zeus. Massa, cara. Alguém mandou Lutz? Cara, eu tenho que botar um som do Lutz aqui. Deixa eu ver aqui. Go, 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 go! Valeu, Lancaster. Obrigado pelo loot, cara. Fui no link, não sei se deu certo. Deu certo. Não. Ai. Eu acho que ele tá travando mais porque eu tô fazendo live. Mas se bem que ele tá renderizando essa parte pela primeira vez, né? Eu não tinha vindo ainda nessa área do mapa. Esse jogo, toda vez que ele renderiza uma região nova, ele dá umas travadas violentas aqui. Opa! Tem um peixe agressivo aqui? Rig for silent running. Hã? O que é que tem por aqui? Oi? Será que você não... Ele tá contabilizando, tipo... Ele tá considerando um peixe que tá no meu aquário? Será que é isso? Algum peixe, tipo um tubarão, alguma coisa assim? Porque tá parado, ó, aqui, ó. Eu acho que tá no meu aquário isso daqui. A head slow. Tá, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser o compensador de pressão do Cyclops. Eu preciso fazer o chip de computador. Ok. O chip de computador, o que é que tá faltando? Ah, é o...
Amostra de tablet de coral, vou pegar aqui. Essa é? O coral vermelho, é? Cadê? Oh, cadê doido? É, esse mesmo. Eu derrubei outro. E mais? Caiu outro aqui. Welcome aboard, Captain. All systems online. Ship. Porque eu tenho que colocar, galera, um sinalizador sonoro para quando tiver o Lutz. Eu nunca sei quando tem o Lutz. Aí eu vejo, quando eu vejo aqui no chat aqui, eu tenho que colocar alguma coisa aqui. Porque os pods estão marcando em vermelho? No meu jogo está azul. Muda quando avança no jogo? Tu tá falando os pods? Ali, ó. Não, não. Você pode mudar aqui, ó. Ping Manager. Aí se você clicar aqui, ó, ele muda a cor. Posso colocar amarelo, ó. Entendeu? Ó? Se você clicar várias vezes, ele muda a cor aqui. Só por isso mesmo. Tá, eu fiz o chip. Aí agora, barra de plastil, falta uma. Então vou tirar essa que tá aqui, só que eu tenho que fazer mais depois. Ok. Aproveitar e pegar esses ovos. Ovo. Tinha mais um ovo, não? Era. Eu tinha pego mais um, não? Só foi esse. Coloca lá no submarino. Oh, no aquário. Enfim. Vamos ao que interessa. O compensador de pressão do Cyclops, ok. Welcome aboard, Captain. Tá, vou tirar compensador de pressão. Vamos lá, vamos melhorar ele. Depois eu vou fazer o prawn switch. Welcome aboard, Captain. Vou ter que trocar essa célula de energia aqui também. Ok. Ok. Compensador de pressão MK3. Agora ele vai aguentar até 900 metros de profundidade. E eu posso usar esse compensador de pressão no Prawn Suit também. Ok.
Colocar lá no aquário. Ei, tem um peixe fora do aquário, cara. Ei! Ei, tem esse peixe que tá fora do aquário, cara. E não é só ele não, viu? Aí, ó. Outro. Ai, meu Deus. Entrou de volta. Ah, bicho safado. Cadê ele? Ei, Blue, vai nessa, cara. Valeu, cara. Até a próxima. Até quinta. Até quinta-feira. Quinta-feira eu tô de volta. Mais uma dúvida. Tenho uma roupa de radiação, mas continuo perdendo vida quando me aproximo da nave caída. Será que tem mais algum equipamento que tem que fazer? Tem. Preciso fazer ela completa, cara. Isso é uma... Tu tem ela porque tu achou a roupa de radiação num pod, não foi? Só que a roupa de radiação que tu acha no pod, falta o capacete. Aí, tu não pode fazer só o capacete, tu vai ter que construir a roupa toda, que aí vem com o capacete. É um probleminha do jogo isso daí. Porque quando você acha a roupa, você não acha junto com o capacete. Tá, vamos colocar a melhoria aqui. Agora ele vai aguentar 900 metros, né? Oh, oh, oh. A profundidade de esmagamento agora é 900 metros. Ei, Bato. Olha aí, ó. 900 metros agora. Vou salvar. Não esqueça de upar o Cyclops para ele ir até 1500 metros. Pois é. É importante. Preciso. Misery. Cara, com os clips que estou fazendo, dá para traduzir o jogo. Que clips? Que clips, cara? Opa, teve loots. Raquel Rodrigo, se o Pinóquio falar meu nariz vai crescer agora, o que aconteceria? Eu dei sorte, viu? Porque eu vi agora aqui, porque não tem nenhum sinal sonoro, cara. No Prawn Suit vai a 1700 metros. É, pois é, porque o Prawn Suit ele tem que aguentar mais, né? Ok, agora eu vou pegar todos os recursos para fazer o... O que é aquilo ali? Hã? Crash Fish Egg. Tá, agora eu vou pegar todos os recursos... Que precisa para fazer o para um switch. Então vamos lá. Para um switch. Cristal de óxido de alumínio 2. Já tenho aqui separado, não é não?
Barra de plastil 2, aerogel 2 e lubrificante 2. Lubrificante 2. Aerogel. Falta só a barra de plastil. Barra de plastil, eu preciso de titânio e lítio. Não acredito, cara. Eu vou precisar de mais lítio. Ah, não, cara. Opa, apertei foi salvar. Agora que tô lembrando desse detalhe, cara. Lítio. Peraí, deixa eu ver se eu tenho um lítio guardado ali. Eu não peguei lítio o suficiente. Naquela hora eu voltei lá e peguei só um. Opa! Tenho um. Vamos ver se eu tenho um lítio guardado em outro lugar, porque senão eu vou ter que voltar lá pra pegar um lítio. Lítio, ai. Eu tinha! Eu tinha, ainda bem, cara. Eu fiquei com medo agora, viu? Duas barras de plastil. Bem que esse jogo poderia ter multiplayer. Eu não imagino o Subnautica multiplayer, cara. Mesmo co-op, cara. Mesmo co-op, porque eu acho que o grande desafio desse jogo tá você cair sozinho realmente num planeta e ter que explorar ele pra poder sobreviver ele num planeta alienígena. Eu acho que vai... meio que contra o conceito do game. Agora sim... Seria legal ter um co-op assim, num jogo similar? Seria, mas aí seria outro jogo. É como eles falaram, eles negaram a possibilidade de ter multiplayer. E aí eles falaram que, tipo, o jogo nunca foi pensado como multiplayer. Se eles fossem implementar isso daí, eles teriam que repensar o jogo todinho, cara. Porque o jogo originalmente nunca foi pensado como multiplayer. Agora sim, ele tem uma função multiplayer, que quando você finaliza o jogo, você vai poder deixar mensagens para outros jogadores, quando você finaliza ele. Então isso vai ter. Segura sua onda, Hack. Ah, se eu não conhecesse o Hack Rodrigo. Hack Rodrigo, lubrificante. Droga, não tem espaço, cara. Tem que comer de um por um aqui. Comer mais dois e pronto. Já está. Ok, tá. Beleza, prawn suit. Ok. Vamos lá, galera, fazer o prawn suit aqui. Pô, fazendo essas duas coisas é tipo missão cumprida, porque eu queria realmente fazer isso nessa live, ó. Ali. Eu quero só subir, não é na questão de inventário cheio, não. Eu quero subir. Subir. Ok. Prawn suit. Ei, finalmente.
Mas não trave agora não, porque eu quero mostrar pro pessoal. Aí, fazendo pro switch aí, ó. Pronto. Prawnsuit tá flutuando aí, ó. Prawnsuit tá flutuando. Não é normal que ele flutue assim, não. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, Captain. Ei, o saltador. Só que eu tenho que me reacostumar aqui com o Prawnsuit, viu? Acelera... Eu tenho que ficar de olho naquela aceleração ali. Pula, Josh. Ok, agora eu vou fazer um teste aqui. Normalmente essas coisas do Cyclops servem para o Cyclops. Cara, quantas vezes eu já confundi hoje isso? Essas coisas do Seamoth servem pro Prawnsuit, né? Ah, o armazém deve estar vazio, o armazém tá cheio. Ó, tem mensagem de rádio, ó. Metros. Caramba, cara. E o modo de armazenamento. Show. Daí, o que mais eu posso fazer aqui pra ele? Deixa eu ver o que o Lancaster falou aqui. Pelo menos poderia encontrar e resgatar uns sobreviventes que poderiam ajudar de alguma forma. Por exemplo, o engenheiro da nave, o cientista, o cozinheiro, sei lá. Fizesse uma base dando bônus pra você, facilitando sua vida. É, de repente, cara, até pelo que o Bato falou aí, de repente, depois eles concluírem o Subnáutica, eles podem fazer um outro jogo, de repente até uma continuação do Subnáutica, com a ideia de ser co-op, sabe? É, eu sempre penso assim, tipo, na possibilidade de um jogo desse tipo. Até eu pensava isso daí, a mesma coisa pro No Man's Sky, né? De trazer uma experiência multiplayer que fosse realmente diferente. Se fosse, por exemplo, nesse jogo, que as pessoas caíssem, tipo, em regiões onde elas não soubessem onde elas estavam. Elas só soubessem, tipo, coordenadas, no máximo. E aí, de repente, elas teriam que se encontrar ainda pra poder... Enfim. É, não sei. Não sei, eu nunca nem parei pra pensar direito assim como é que seria um multiplayer que fosse realmente diferenciado, sabe, pra esse jogo. Porque eu acho que seria legal mesmo se fosse realmente uma coisa diferente, cara. Enfim, é isso. Acho que o Prawn já vem com um baú. Essa é a roupa do Homem-Aranha que, do vídeo que vi no Discord? É. É, aí você tem que colocar um negócio no braço dele pra poder ele soltar aquele tipo negócio que ele vai se pendurando lá, né? O Dom Medina falou: saudades do meu save antigo Subnáutica. Putz, cara. É, viu?
É, o Prawn, ele tem um armazém aqui. E é grande. Eu não realmente não precisa desse armazém aqui. Onde é que tá esse outro armazém que eu coloquei? Ele aumenta, é? Pera aí. Esse armazém dele aqui, ó. É 6 por 5. Então tem 30. Se eu tirar... Hã? Morre não, miserável. Os Ares New Dawn não é assim? É. Os Ares é co-op. É multiplayer, né? Tem até PVP. Até PVP tem, cara. É, ele aumenta, entendeu? Viu, Bato? Ele aumenta a capacidade do inventário. De... Seis por quatro, de 24 para 30. Não era para entrar. Tá, aí a outra. Deixa eu ver outra melhoria que eu já tenho aqui dele aqui. Kianite. Kianite. Enxofre, barra de plastil. Ah, tá aqui. Chip de computador e titânio, eu posso fazer o canhão de propulsão do Prawn Suit. Ok, chip de computador e titânio. Dá pra eu fazer aqui. Chip de computador e titânio. Titânio? Tipo, é a coisa mais básica e é a coisa que mais falta. Às vezes. Será que eu tenho titânio sobrando aqui? Tem. Ah, olha aqui, Lancaster. Olha aqui o capacete anti-radiação, ó. Mas tu vai ter que fazer a roupa completa, cara. Vai ter que fazer a roupa completa. Tem que pegar titânio. Na hora que eu quero titânio. Se bem que era, bastava eu pegar um pedaço de os destroços da nave. Só basta um pra poder completar aquilo ali. Metal reutilizável. Ah, vou ver aquela mensagem, ó, na... Tenho que ver a mensagem que tem lá no da rádio. Mensagem de rádio. Ele fica aberto assim porque o Simoff tá bem embaixo. Welcome aboard, Captain. All systems online.
Terei que achar a blueprint para fazer o capacete, escanear. Por acaso não sabe a região que você escaneou o capacete? Não, tu não vai precisar. Tu não vai precisar. Tu vai vir aqui em equipamentos e já vai ter o traje antirradiação. Quando você fizer o traje antirradiação, ele já vai fazer o capacete. Por isso que é chato. É, você achar o traje antirradiação sem o capacete, porque te dá a impressão que você pode, né? Quando na verdade não. Tá, eu quero fazer essa melhoria aqui. Chip de computador. Chip de computador, eu preciso de eu nunca lembro. Eu chip de computador, eu preciso de duas amostras de ouro e fio de cobre eu tenho. Coloquei por aqui. Só não tem espaço agora. Eu esqueci. Fio de cobre. Eu não tinha fio de cobre, cara. Eu não fiz o fio de cobre extra. Vou deixar ele aqui. Onde é que eu botei esse fio de cobre? Eu jurava que eu tinha feito o fio de cobre extra. De qualquer forma, fio de cobre é 2 minérios de cobre, né? O blueprint da roupa você encontra nos destroços e life pod perto de onde você está. É, eu sei que foi bem fácil achar. Sim, é, pois é, eu jurava. Eu jurava que eu já tinha, cara. Então deve ser tão fácil achar esse blueprint dessa roupa que eu jurava que eu já tinha. Originalmente. Ok, para um suit propício em um canyon. Onde é que eu faço isso, hein? Onde é que eu faço essa melhoria do para um suit, hein? Não é aqui, né? Aqui é só coisa pro Cyclops. Vixe, cara, eu preciso fazer a baía, aquela baía de veículo lá. É aqui. Não. Não, aqui é melhoria. Eu tenho que fazer aquela baía de veículo, é? Um pool, é. Putz. Ok. Tá. Eu tenho que fazer um pool, é isso mesmo, cara.
Eu não tava lembrando desse detalhe, ó. Peraí, deixa eu colocar esses ovos lá. Moonpool. Acabando isso daqui, ó. Já acabou, na verdade. Isso aqui é lixo nuclear. Tem que fazer mais. Lixo nuclear. Moonpool, sim, em instalar a máquina de upgrade. É, eu sei. Agora eu tenho que ver. O que eu tenho que verificar aqui é se eu já tenho Moonpool já. Tenho. Barra de titânio, lubrificante, kit de ação avançado. Deixa eu ver que horas são. 11h53. Galera, eu acho que eu consigo fazer. Consigo fazer agora. Ah, o Moonpool. Então deixa eu só ir no banheiro. Vou só no banheiro aqui, rapidinho aqui. Só dar um mijão aqui, vou botar pra salvar. Eu vou fazer logo o Moonpool agora. Aproveitar. Então segurem a onda aí só enquanto eu vou ali rapidinho. Pera aí, só um minuto. Voltei. Aproveitei e peguei um suquinho de laranja. Como sempre. Ok, vamos lá. Eu vou... Tá, eu vou só fazer, antes de encerrar a live, dá pra eu fazer um Moonpool aqui. Não sei nem... Eu tenho que ver até aonde é que eu vou fazer esse Moonpool, cara. Pera aí, onde é que eu vou fazer isso?
Só se eu fizer aqui, ó. Acho que dá pra fazer aqui, né? Ó, aqui, ó. Aqui. Aqui não tá muito bom, não. Porque o Moonpool é legal você vir com o veículo por baixo. Acho que essa daqui é a melhor parte. Como eu fiz a minha base, ela tá nessa parte alta aqui. Eu acho que o Moonpool tá bom aqui pra fazer aqui. Eu venho com o submarino aqui e subo nele aqui. Ao mesmo tempo que eu posso vir com o Prawn Suit. Ai, que delícia, cara. Quer me doar 7 mil de miserins? Cara, eu já faço tanta doação aqui no canal, cara. Raque Rodrigo, se tu tivesse assistido a live de domingo, tu tinha saído rico de miserins, cara. Eu distribuí durante a live, eu acho que uns 4 mil miserins. 3 mil, entre 3 mil e 4 mil miserins. Sério. Domingo, a live de domingo, choveu miserins pra tudo quanto é lado. Tá, vamos lá. Priorizar as coisas aqui. A questão é o seguinte. Oi? Cara, cheguei alguns minutos atrasados, que droga. Deixa eu ver, pediram qual foi a... Foi a recompensa. Chove miserins, valeu, Dom. Dom Medina pediu uma ordem. Olha aí, o Dom Medina fazendo aí. Duzentos miserins pra todo mundo, galera. Cortesia aí do Dom Medina aí, ó. Muito provavelmente o sorteio O sorteio miserável do jogo de na faixa dos 40 reais vai usar os miserins. Então provavelmente vocês vão comprar tickets pro sorteio com os miserins. Entendeu? Muito provavelmente vai ser assim. Até domingo eu confirmo tudo quanto ao sorteio. O jogo, a data... Vai ser antes do dia 16, porque dia 16 é o último dia desse bot, né? Do Revlo, que é o sistema que eu uso miserins e eu vou ter que mudar. Então o sorteio será antes do dia 16. Dia 15 é uma quinta-feira e eu faço live na quinta-feira, né? Dia fixo pra mim. Então talvez, há uma grande possibilidade do sorteio ser dia 15. Confirmarei no Discord. Tá. Moonpool. Tá aqui. Bar de titânio 4. Oxygen. Peraí que eu... Não virei anfíbio ainda não. Com exagero de bateria aqui. Tem bateria em excesso aqui, peraí. Vamos lá de novo. Tem aqui já. Soltei o miserável, já bateu a meta, já. Já bateu a meta hoje à noite. Finalmente. É,
De qualquer forma, galera, também é o seguinte. O sistema do Revlo, que é o sistema que eu uso Miserins, vai acabar, mas eu vou exportar todos os pontos para outro sistema que eu vou decidir ainda. Já tenho dois em mente. Eu vou até o último dia do Revlo, eu vou decidir qual sistema que eu vou usar e aí eu transfiro. Então ninguém vai perder nada. Ninguém vai perder nada dessa vez, não. É lubrificante, não é silicone, não. É lubrificante e kit fiação avançado. Kit fiação avançado. Cara, o iPad tá me dando choque porque eu tô descalço aqui. Peraí. Tenho duas barras de titânio. Um lubrificante só. Kit de fiação avançado, preciso de ouro. Chip de computador já tenho. Por que que eu tenho um chip de computador sobrando aqui? Ah, é que eu tinha feito para construir aquele negócio do Cyclops. Do Cyclops não, do Prawn Switch. Então beleza, tranquilo. Ah, então ouro. Tem mais lá. Então eu preciso mais 3 barras de titânio. Não, mais 2 barras de titânio. Eu já tenho titânio aqui. E mais lubrificante. Lubrificante é... aglomerado de semente de alga trepadeira. Beleza. Dá pra fazer tudo lá na... Quinta-feira, talvez a live seja do Oxygen Not Included, viu? Não vai ser de Subnáutica. Muito provavelmente vai ser do Oxygen Not Included. Eu queria muito ter condições de pegar o jogo que saiu hoje, que é o The Long Journey to Home. Mas tá muito caro. Tá muito caro, não esperava tão caro, não. Esperava na faixa de R$50 por aí. Mas R$79 o preço dele, tá com 10% de desconto. Aí fica por 71 e pouco, mas tá muito caro para mim. Então eu vou segurar a onda. Vai sair o Tokyo 42 amanhã, outro jogo que me interessa. Tenho que ver se qual é o preço dele também. Então, vamos ver. Mas a princípio na quinta vai ser o Oni, o Oxygen Not Included. Alga trepadeira pra fazer lubrificante. E é desse jeito mesmo, viu? Tá, antes de pegar nas algas trepadeiras aí, eu vou logo pegar logo uma quantidade boa de titânio. Deixa eu ver que até que eu tenho aqui de...
Só pra liberar espaço. Deixei um cilindro porque eu vou procurar só... aquele negócio de metal aqui pra poder fabricar titânio. Na Xbox Store, o Tokyo 42 está R$39. Olha aí, cara. As cores melhorando. Já dá pra ter esperança que o jogo vai sair até esse valor na Steam. Até mais barato, né? Boa notícia. Que jogo é esse? O novo que você comentou. Saiu hoje o The Long Journey Home, que é um jogo de exploração espacial. Muito legal. Mistura exploração espacial com estratégia também. Então, gerenciamento de nave também. Então, tu tem que... Tipo, é a primeira nave que é mandada pra fazer uma viagem acima da velocidade da luz. E aí dá um problema e ela fica perdida na galáxia. E aí ela tem que coletar recursos para poder conseguir voltar para a Terra. E aí você tem que gerenciar a nave ao mesmo tempo que você explora vários planetas e é gerado proceduralmente também. Mas ele lembra jogos antigos, cara. Tipo Star Control, jogo bem antigo mesmo, assim. É meio 2D, assim, a visão dele. E o Tokyo 42 sai amanhã. Ele é tipo... Cara, o visual dele é fantástico. É como se fosse um GTA futurista com um visual de... Cara, eu não sei nem dizer, assim. Sei que é incrível o visual dele. Parece um esquema meio Blade Runner, assim. Tipo... Cyberpunk. Pois é. Tem rim pra quê, cara? Não, tem um rim pra várias coisas, menos pra vender, cara. Não, eu tenho. Alga trepadeira eu tenho lá na base, ó. Eu tenho lá, ó. Na verdade, eu vim pegar aqui é... metal mesmo, pra poder transformar em titânio. E fazer as barras de titânio. Vixi. Olha quem é que tá aí. Tu vai atolar aqui, cara. Esse peixe aqui vai atolar aqui nessa região, cara. E agora o FPS caiu. Nossa, cara. O FPS caiu brutalmente agora aqui. Fala titânio. Só para liberar espaço para poder pegar mais destroços aqui. Metal reutilizável, pronto. Vou voltar lá. Cara, tá lagando demais agora aqui, viu?
Esse Hack Rodrigo. Esse Hack Rodrigo é malicioso. Vamos lá. Cultiva algo trepadeiro em casa, então. É, cara. Dentro e fora. Ô, comédia. Tá pedindo time out, é. Depois ele fala, pô, cara, tipo, time out, nada a ver. Nada a ver, time out. Ah, tá. Pronto, duas barras de titânio tá faltando. Tô só de olho, é. Olha o moderador, viu? Cuidado não com o moderador. Ok, só o lubrificante. Ó, eu tenho aqui, ó. Aí, Hack Rodrigo, pra tu conhecer a alga trepadeira, ó. Tá aqui, ó. Aqui. Eu tenho aqui também. Hã? Cadê o... Ó, quem nasceu aqui, cara! O Marte ataca! O Marte ataca nasceu aqui, ó. Olha aí, ó. Só que aqui ele não me ataca. Porque eu sou o dono dele. O Marte ataca aqui na minha base aqui. O que tá me impedindo aqui? Esse Marte ataca é tão grande que ele tá... Ok. Lubrificante. Essas bolhas verdes que ele solta, você pega antes de estourar pra fazer tipo um míssil. Ah, é. Eu nunca fiz, cara, isso daí. Mas eu sabia que dava pra pegar. Cara, da última vez, que nem tava zoando assim, ganhei uns. Daí, sei lá, vou zoar então. Essa hora o dedo chega a coçar pra clicar em time out. Quantas? Tem que fazer mais duas viagens dessa aqui. Só que eu tenho que ter cuidado pra não tirar muito daqui, porque... Cara, tem algum bicho me impedindo de descer aqui. Aí eu tenho essas aqui fora também, ó. É suficiente, pronto. Welcome aboard, Captain. Cancer has been planted. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, Hack Rodrigo.
O velho tava aí ainda. Raquel Rodrigo, de boa, cara. Time outzinho aí só de leve, cara. Não machuca ninguém, cara. Tá. Ok, tudo pronto. Tudo ok. Ah, vou fazer aqui. É que eu preciso tirar o. Eu vou só tirar ele daqui. Welcome aboard, Captain. Um pull aqui. Ah, ele é separado, cara. Mas eu posso fazer uma passarela, né? Como é que eu giro, hein? Ah, eu esqueci até como é que gira, cara. Como é que eu giro ele? Como é que eu giro, hein? Ou não gira? Eu quero girar ele. Eu quero deixar ele de. Seconds. Acho que não dá pra fazer ligação, é. Pera aí. Ei, galera, como é que gira mesmo, hein? Eu quero mudar ele de posição. Esqueci, ó. É, se não der para fazer, eu vou fazer logo aqui. Ou é ou no rolinho do mouse. Não tá girando. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie Tá intake não, tá não. immediately. Eu vou fazer aqui, ó. Ou eu faço aqui? Não, aqui não. Acho que o melhor local é aqui mesmo. Aê. Aê. Ó. Fez a ligação. Foi automático, ó. Ele fez, ó. Show, ó. Oxygen. Só que ele fez em cima, cara. Não tem problema não, cara. É até melhor. Deixa. Pô, fiz foi muita coisa, cara. Welcome aboard, Captain. Deixa eu ver aqui. Cadê? Aí. Eu tô com fome, né? Aproveitar que eu tô aqui
Eu tinha que ter feito já uma ligação desse corredor com o outro, cara. De eu não ter que descer pra poder subir naquela parte onde eu possa me alimentar. Tá, fiz o prom switch. Fiz o prom switch. Fiz a melhoria para poder aguentar mais profundidade, fiz o moonpool. Aí o que é que fica faltando aqui no moonpool para poder eu fazer aquela melhoria do prom switch? As melhorias do prom switch do Cyclops. Cadê? Aqui. Hã? Não, não é isso não. Não é isso aqui não. Aqui. Estação de modificação de veículo. Eu preciso de vidro, dois tipos de computador e titânio. Mas eu faço isso depois, galera. Vou encerrar a live por aqui. Deixa eu salvar. Vai nessa, Bato. Beleza, cara. Tô encerrando aqui também. Ei, antes tu sair. Bônus final aí. Eu sempre dou um bônus pra galera que fica até o final, ó. Que eu vou encerrar também agora. Eu vou logo dar o bônus final aqui. Beleza? É isso, galera. Olha aí, ó. Fiz muita coisa, cara. Daí, essas coisas de melhoria, upgrade, construção, é legal fazer em live isso daqui. Porque, tipo, demora. Aí eu vou tentar deixar pra série mais aquelas coisas focadas na parte de exploração mesmo, entendeu? Então, por exemplo, pra poder ele buscar a cura, ele ir na base que tem a cura, aí eu vou... Eu vou fazer isso em série, na série pro YouTube. Que eu acho que é mais interessante do que fazer aqui. Então, tipo, valeu muito a pena eu ter feito essas duas lives. Se bem que vai pro YouTube também, né? Mas valeu a pena demais fazer essas duas lives porque... Olha o que foi que eu fiz, cara. Nessas duas lives, fiz muita coisa, cara. Bastante coisa aqui. Beleza? Eu já salvei, né? Já salvei e, tipo, a base cresceu, né? Nessa brincadeira eu vou fazer um outro corredor ali pra ligar aquela parte também. E é isso. Eu vou salvar de novo. Eu sou aquele tipo de pessoa, cara, que tem toque. Eu saio às vezes de casa, aí eu chego lá, eu tô no carro às vezes, aí eu, cara, será que eu fechei a porta? Aí eu volto pra verificar, cara, se eu fechei a porta. Eu sou esse tipo de pessoa. Beleza? Aí assim. Muito provavelmente, quinta-feira vai ser o Oxygen Not Included. Se eu pegar o Tóquio 42, vai ser ele. Ok? Mas... eu também salvo direto, é. Cara, eu não gosto, assim... Não é nenhum problema de não ter save automático, mas é você só tem um save nesse jogo, cara.
E aí aconteceu isso com o Dom Medina, né? Ele perdeu o save dele, cara. Tipo, eu sou apavorado que isso aconteça, cara. Apavorado mesmo. Se bem que eu tenho um outro save já bem mais evoluído. Só que o outro save mais bem evoluído, a minha base tava tão grande que ela tava influenciando negativamente no jogo. O jogo tava lento por causa do tamanho dela. Beleza? E aí, galera, Bato, se ainda estiver por aí, Lancaster, Rodrigo, Velho, Dom Medina, Luiz e quem mais? Ó, o Roxy, cara, cadê ele? Tá aí ainda? O Roxy, eu nunca sei se é Roxedown ou Rochedown. Rochedown, Rod Lima, Blue, Messi, Marques Vinícius, Lancaster, Luíse, Dom, Raquel Rodrigo. Clica, Josh. Beleza, galera? Valeu, pessoal. Até quinta-feira. Quinta-feira estamos de volta. Eu vou agora, antes de dormir, eu vou. Eu vou assistir, terminar de assistir o primeiro episódio da nova temporada do House of Cards. Tava ansioso que chegasse hoje para poder estrear o House of Cards, a quinta temporada. Beleza? Pô, vou nessa assistir. Aí, Rochedown. Ô, Roxy. Roxedown. Roxedown. Beleza? Falou, galera. Valeu. Até quinta. Fui. Aí, galera, hoje eu não esqueci do microfone, não, viu? Nem venho falar. Falou, pessoal.